sim. Será que a câmera tá suja? Agora sim, devidamente arrumada pra falar com vocês. Ontem eu dormi de cabelo molhado, loiras, não façam isso. Mas eu estava extremamente cansada, trabalhei até as 10h30, 11 horas, tava podre. E agora eu tenho que acordar cedo, já são 6h52, mas eu acordei às 5h30 pra poder gravar, fazer todos esses takes que faço pra vocês. Que eu gosto, eu acho gostoso de assistir um vídeo assim. Então eu preciso acordar um pouquinho mais cedo pra pensar onde eu vou posicionar a câmera e tudo mais. Hoje vai ser um dia cheio. Agora pela manhã eu tenho um nutricionista, vou levar vocês comigo. Hoje é o retorno. Eu vou pensar se eu vou falar sobre o retorno dela hoje ou em outro vídeo, mas enfim. Hoje é mais um dia pra mostrar a minha semana. Um dia da minha semana. Um dia muito cheio da minha semana. Então, vocês vão comigo na Nutri. Depois eu vou voltar. Eu vou trabalhar muito nas coisas da agência. À noite eu quero muito ir treinar. E é isso. Se você gosta desse tipo de conteúdo bem vida realzona assim, que é o que a gente tem por aqui de quinta-feira, não esquece de já deixar o seu like nesse vídeo. E é isso. Bora comigo nesse dia. Aqui no meu... Nossa, meu cabelo tá muito... Aqui no meu Instagram, a louca. Aliás, se você não me segue lá, meu Instagram é @audreybernini. Tenho produzido bastante conteúdo por lá. Nessas últimas 2 semanas, não tem sido tanto, porque eu tenho trabalhado um tanto quanto muito. Então, mas normalmente eu faço 2 postagens por semana por lá. Sempre tem stories, sempre tem conteúdo. Enfim, mas o que eu ia falar é que aqui no meu YouTube é bem vida real. Tipo... Porque eu sou uma pessoa que eu trabalho normal. Eu sou PJ, antes eu era CLT. Agora eu sou PJ, trabalho como se fosse CLT mesmo. Porque eu trabalho 8 horas por dia numa agência de comunicação. Então aqui, minha filha, você vê o real do real. Além de trabalhar com YouTube, que pra mim virou uma profissão que eu quero muito crescer. Eu tenho o meu trabalho, que é o que me mantém, que me sustenta. Que é a agência de comunicação. Que eu também sou muito feliz. Eu sou formada em relações públicas, pra quem não sabe. Eu sempre tenho que citar algumas informações novas por aqui, porque graças a Deus sempre temos gente nova no canal, então eu sempre trago essas informações que aí vocês conhecem um pouquinho mais sobre mim, as pessoas novas que chegam. E é isso, já gravei quase 3 minutos aqui, então bora começar esse dia. Antes de ir pra Nutri, eu vou editar o vídeo que eu vou soltar hoje no IGTV. Cheguei aqui em casa agora, consegui gravar um pouquinho pra vocês lá na Nutri, tô muito feliz. Eu vou contar sobre os meus resultados num vídeo só falando disso, porque eu vi que muita gente ficou empolgada, enfim, com todo esse assunto de nutricionista, vida saudável, autocuidado, autoestima. Então eu estou amando fazer conteúdo sobre isso. Então, como agora eu já preciso começar a trabalhar, ó, são 9h58, eu cheguei, tipo assim, no horário certinho pra eu começar a trabalhar. Então eu vou gravar e vou soltar esse vídeo na quinta-feira da semana que vem, contando sobre os meus resultados, sobre o meu desempenho, sobre o que melhorou na minha vida, que foi muita coisa. Então agora eu vou lá correr e bora começar esse dia que toda vez é uma correria. Antes de começar a trabalhar, que na verdade eu já comecei, vou mostrar pra vocês a roupinha que eu tô usando. Eu tô com essa camiseta, que ela é super molinha, tipo, bem confortável mesmo, sabe? Tô com um top de academia, porque pra ir na Nutri, ela pede pra ir de shorts e camiseta e top, né, pra poder tirar, e ela tira as medidas, que nem vocês viram. E eu tô usando essa saia shorts. Ela é uma saia shorts da Trek. Só que eu nunca uso. Ela é bonitinha, mas eu nunca uso. Eu acho ela muito curta atrás. Apesar dela se levantar bem assim, ó. Ela fica meio de cintura alta. E veste super bem. Mas, ó, ela é bonitinha, né? Tipo, meio de tenista. Ela é bem bonitinha. E é isso. Não vai dar tempo de tomar café direito. Eu vou ver se eu consigo, o que eu consigo gravar pra vocês. E bora. Thank you.
acabada. Já são 6:30. Já são 6:30. Eu estou comendo, não gravei, porque normalmente eu mostro. Não gravei. Eu tô aqui comendo uma vitamina de abacate que eu bati. E coloquei um pouquinho de leitinho só pra me fazer um agrado. Que eu acho que eu vou treinar mais tarde. Agora já são 6:30, eu ainda tenho um monte de coisa pra fazer. Acho que vou trabalhar até mais tarde de novo, mas eu quero tentar ir na academia nem que seja 9 horas da noite, sabe? A academia tá fechando às 10. Então, vou comer isso aqui, que aí também já me serve como pré-treino. E é isso, gente. E bora. É, rotina da semana. É essa. E acho que já tem umas 2 semanas que tá sendo, assim, bem insano. Então, vou aqui tomar minha proteínazinha. Proteína não, minha vitamina de abacate. E é isso, a hora que eu for treinar, eu mostro o meu lookinho pra vocês. Se Deus quiser, eu vou treinar, porque eu vou parar de trabalhar. E é isso. Fim do desespero, né? Gente, vocês não vão acreditar no que aconteceu. Eu fui pra academia e nada mais, nada menos que entramos na fase vermelha de novo. Eu tô trabalhando tanto que eu nem me atentei a essa informação. Deixa eu parar aqui pra falar pra vocês, porque senão eu fico me mexendo e eu sei que algumas de vocês reclamaram que isso às vezes dá tontura. Então, pera, eu vou acender uma luz antes de falar com vocês, peraí. Pronto, agora sim. Então, gente, vou explicar pra vocês o que rolou. Cheguei na academia, não sabia que tinha entrado na fase vermelha e eu só tinha 20 minutos pra treinar. E não dava pra treinar em 20 minutos. Então, eu fiz uma escadinha. Voltei pra casa, tô com uma energia do caramba, né? Porque eu tomei pré-treino. Aí eu falei, bom, sexta-feira o Rô vai trabalhar de home office e a gente pode trabalhar juntos. Então, o que eu vou fazer? Eu vou gravar hoje, porque normalmente eu tenho gravado de quinta ou sexta-feira. Então, como eu já estou com energia, já estou com roupa de academia, eu estou maquiada porque eu me arrumei pra gravar o vlog pra vocês e produzir conteúdo. Então, uni o útil ao agradável e vou gravar o vídeo de... Eu ia falar o tema do vídeo, mas é um vídeo de comprinhas. Domingo, vai lá assistir, tá bom? Não se esqueçam. A Mavis lá atrás, que louca. Enfim, agora eu vou gravar e eu acho que depois eu finalizo o vídeo, vou jantar, não sei se eu vou levar vocês comigo, vamos ver o meu nível de cansaço. Porque não é só gravar, eu preciso fazer a introdução, gravar as peças, tirar as fotos, tirar a foto da thumb. Tem todo um processo criativo aí por trás. Mas como eu tô acostumada a gravar vídeo de comprinhas, eu não preciso ter um roteiro escrito. Então, flui mais naturalmente. É isso, bora que agora eu vou gravar. Olha isso, são 9:30 da noite, mas eu vou gravar agora, que aí eu já tenho esse vídeo garantido, gravado, bonitinho. E estou animada para gravar ele. Um spoiler bem rápido do que vocês vão ver de roupa no domingo. É isso aqui. Mas eu não vou mostrar tudo. Tem muito mais, tá? Então assiste o vídeo de domingo que vale a pena. Mas é isso, gente. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque eu preciso ainda arrumar toda essa zona. Eu ainda vou jantar. Senão esse vídeo vai ficar com 20, 30 minutos. Pra evitar disso acontecer, no caso. Eu vou encerrar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Ah, deixa eu contar que horas são, ó. Vai dar 11 horas agora. E eu tô perdendo o BBB, mas eu quis já me livrar, fazer tudo hoje, gravar tudo hoje. Não me livrar, porque eu amo gravar pra vocês. Olha que oração. Eu tô tendo uma semana exaustiva, trabalhando hora extra na agência. Todos esses dias, e eu ainda coloco um sorriso no rosto. Tô até me enrolando. E eu ainda coloco um sorriso no rosto pra gravar pra vocês, porque eu sou muito feliz fazendo isso. Então, deixa o seu like nesse vídeo. Me ajuda a alcançar mais pessoas, a crescer a ponto disso aqui ser o meu trabalho. Fazer essa... Vamos fazer esse movimento juntas. Enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.